Cara, como que é difícil controlar esses ratos, velho. Esse aqui é bom. Muito bom. Tô sem a munição. Teste som. Sem. Beleza. Beleza. Thank you.
Beleza. Garota lá em cima, né? Que beleza, hein? Que beleza, gente. Que beleza. Cara, bem tenso, né? Beleza, chegamos aqui. Nossa, velho. Não deu nem chance.
É, foi por pouco, hein? Nossa, meu Deus. Agora lascou. Cara, que tensão, velho. Não deu tempo, não. Ela tá muito debilitada, velho. Bora. Cara, quanto rato, velho. Sobe, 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 sobe. Já tá bem. Eita, nós. Lascou. Beleza, finalizamos o capítulo 6. Estamos no capítulo 7, Malfeitores. Acho que agora ela vai ter que ir. Ah, Hugo, achei que ele tinha sido sequestrado. Ah, não, eu achei que ia ser um soldado, velho. Cara, até que enfim acharam alguém pra dar uma força, né? Cai não, cara. Ainda bem que eu esperei. A Missy conhece, hein? Ah, o Arnold. A Arnold foi o que traiu eles.
Beleza, pessoal, vamos lá. Alcance Hugo. A gente tem. O Hugo é ligeirinho, velho. Vamos voltar aqui pra conversar com o cara. Mas ele tem alguma coisa pra nos dizer? Não, não tem. Então, bora lá. Calma, Hugo. Calma, Huguinho. Calma. O Hugo tá bem. Tá bem, bem agitado, galera. Brincando de pique-esconde, cara. Olha, isso é coisa de criança mesmo. Esse jogo é muito bom. Gostoso de jogar pra caramba. Top demais. Só que você passa bastante apuro também, viu? Porque olha, pensa num joguinho que deixa a gente em apuro, cara. Bom dia a todos que vão estar vendo esse vídeo, que vai estar conosco. Valeu mesmo, galera. Uma ótima sexta-feira. E o cara é durão, velho. E o cara é durão. E o malfeitores. E o Hugo gostou dele, cara. Ele deu uma força pra eles. Cara, o mar como que é bonito, né, bicho? Ultrapassa uma tranquilidade. Olha. Nossa, uma tranquilidade muito boa. Quem não gosta de estar na praia, né? Praia é muito bom. Barulho das gaivotas. Eita, coisa boa. Se tem alguma coisa no destroço aqui, não, não tem. Ah, olha que da hora, cara. Que legal. Muito bom. Que legal, cara. Muito bacana. Cara, quando tem música de fundo assim, velho, dá até medo de ter soldado. É bom que a gente achou um cara pra ajudar a gente, né? Show. Valeu, meu querido. Bom, a gente tem que vasculhar, né? Antes da gente entrar lá. Ali, ó. Tem um peixe ali, cara. Por que se tem um peixe? Vamos ver se dá pra gente pegar ele. Não, não dá. É só pra derrubar mesmo. Opa, tem arma. Ah, pensei que era uma armadilha. Calma aí, deixa eu só ver o que tem pra cá. Pressione-se perto de uma ponte de âncora para interagir com a corda. Show. Tá, mas deixa eu entrar na cabaninha lá primeiro pra gente poder ver o que que tem lá. Calma aí. Vamos ver se tem alguma coisa aqui dentro. Alguma coisa pra ter. É, tem, ó. Uma faca, ai que beleza.
Show, tá precisando. Se tem alguma coisa pra cá. Temos peixes. Guincho adicionado à coleção do Hugo, muito bom. Guincho, saciável do barulho, voa em bandos no litoral em dunas, tem grande significância para os marinheiros e náufragos. Quem ouve seu chamado em breve avisará a terra e voltará para casa. Nos contos populares simboliza o vínculo materno. Sonhar com essa espécie de gaivota é um sinônimo doloroso a Deus a mãe. Enquanto encontrar uma pena significa liberdade e emancipação da família. Show de bola, muito bom. Vamos lá. Calma. Não há, pelo jeito a gente vai ter que navegar, né? Segure Y para puxar a corda na sua direção. Beleza, vamos fazer o seguinte. Vamos atirar lá, ó. Vou usar as habilidades. Aumenta o nível de estresse dele. Vamos levar essa lá pro pe pros peixes lá. Pronto. O que a gente tem que fazer agora? Os ratos a gente levou pra lá. Cruze a praia. Minha grandão, e agora? O que a gente tem que fazer? Não dá pra subir nem nada. Não é que dá pra entrar por aqui? No jeito é isso aqui, né? É, tem que entrar. Cruzei as cavernas. Muito bom. Eita, pega, que beleza, hein? Flecha. Tá precisando.
calma, gente. Pô, também apavorado. Cara, já sei o que eu vou fazer. Bela, garoto. Sobe, sobe. Bela. Subir aqui. Beleza. Mais um pote. Menos mal, cara. E aí, Alexandre, bom dia. Como você tá, maninho? Tudo bom contigo? Vou jogar essa belezinha aqui. Olha ele aí. Bom dia, meu querido. Tudo bom? Como você tá? E aí, o áudio tá saindo aí ou não? Cara, não tô enxergando nada, velho. Cara, esse carrinho é horrível de empurrar, hein? Olha o tanto de rato, cara. Cara, eu nem sei se eu tô indo no caminho certo. Mas eu acho que é. É. O caminho é esse? Beleza. Cara, olha o tanto de rato, velho. Tem que tomar cuidado. Devagar. Temos que ir agora. Os cristais amarelos.
O que é que ele vai fazer? Eu não entendi o que tem que fazer aqui. Se eu soubesse o que tem que fazer aqui, isso ficaria mais fácil, vamos ver. Agora você pode criar o drill, segura RB. Atrai ratos para um ponto de impacto para onde. Não tem?
Demorou demais, velho. Que droga, velho. Nossa, que idiotice. De encontro.
É, galerinha, valeu, até mais, fui.